mas o Aran não sabe que o filho do Bocó já não sabe. Tava com ele melhor. Ele corre, agora foi melhor. Lá sem ser melhor. Tava com ele melhor mais. Lá sem ser melhor. Cara, eu vou pegar aí. Mas não é aí, não sei se desculpa aí, não é aí, sabe? Tá aplaudindo aí, né?